¡Vamos! ¡Ay! ¡Yeah! Traz a garrafa que hoje tá de enlouquecer. Vou te pegar, você vai ver. Abre a champanhe, enche a taça pra brindar. Hoje vamos arrebentar. Hey! Vem no clima, veste aquela lingerie que me alucina. Aquela que eu gosto, aquela bem pequenininha. Você sabe como fazer, como me arrepiar. Pra ficar mais quente, vai mais um drink. Eu vim no clima, veste aquela lingerie que me alucina. Aquela que eu gosto, aquela bem pequenininha. Então pra sentir prazer, pra fazer o bicho pegar. Pra ficar mais quente, vai mais um. Jair Luiz, bora, cai no fundo aí. Quatro, como é que é? Come on! Bora, programa no áudio, mão pra cima. Mão pra cima, mão pra cima, mão pra cima, galera, vamos nessa, vai! Mão pra cima, a mão pra cima, a mão pra cima, a mão pra cima, hey, hey! Mão pra cima, a mão pra cima, a mão pra cima. Como é que é? Como é que é? Traz a garrafa que hoje tá de enlouquecer. Vou te pegar, você vai ver. Champanhe, enche a taça pra brindar. Hoje vamos arrebentar. Vem no clima, deixa aquela lingerie que me alucina. Aquela aqui, aquela bem pequenininha. Mas cê sabe como fazer, como me arrepiar. Pra ficar mais quente, vai mais um. Ei, vem no clima, deixa aquela lingerie que. Vamos aí. Aquela que eu gosto, aquela bem pequena. Então pra sentir prazer, pra fazer o bicho pegar. Pra ficar mais quente, vai mais um. Geral, geral, geral. Quatro, como é que é? Oi! Mão pra cima, geral, vamos nessa. Mão pra cima, a mão pra cima, a mão pra cima, a mão pra cima. Bora, galera, mão pra cima aí. Mão pra cima, mão pra cima. Mão pra cima, a mão pra cima, a mão pra cima, a mão pra cima, mão pra cima, a mão pra cima.